aqui no Bucaneiro, novamente com vocês, parte 2, Fernando Márcio. A música do momento, a música do momento é essa aqui, ó. Música de Jorge Mateus. Tem um pedaço do meu peito bem colado ao teu, abro uma chave do segredo que me dá o seu. O jeito perigoso de me conquistar, seu jeito tão gostoso de me abraçar. Tudo se mexe, se transforma, se eu quer te ver. Eu busco as vezes nos detalhes encontrar você. O tempo já não passa, só anda pra trás. Me perco nessa estrada, não aguento. Só dá pra trás e pergunta.